Pô, tipo assim aí. Passo mal, brother, hein? Vamos nadar. Quem é que é muito legal e todo mundo já conhece? Sou eu mesmo, hein? Ele mora no fundo do mar, é o nosso amigo Ted. Show. Sobe as mãos lá em cima, pra lá e para cá. Só. Imitando um peão, todo mundo precisa rodar. Os braços como o Ted. Demorou. Todo mundo tem que rodar os braços como o Ted. É. Jogue as mãos lá em cima, pra lá e para cá. Imitando um peão, todo mundo precisa rodar. Pô, aí, já acabou? Ninguém merece, hein? Uou.